lost objective Dove. Não, velho. Nossa, o cara tá com medo de perder a ficha? Como pode? Mapa desse aqui. Ai, guarda-jogo! Obrigado, os caras tá... Tá tudo mutuado na bandeira. Eles querem ficar mutuado na bandeira, velho. Que tá pega, que não tem nada. Que isso? Impossível, cara. Tão de bomba que eu joguei aqui, velho. Tá louco. We have taken objective Dove. Thank you.
Granate ist raus, hol zu! Ich schick dir eine Granate! Halfway there, we have the upper hand. Ai, morri! Cadê o médico? Cadê o médico? Explodiu a bomba, já explodiu. Mal saiu da minha mão, os caras já conseguiram explodir a bomba. Granada, a gente não mata um cara, velho. Caralho. Os caras estão perto, os caras estão minimamente. Onde é que você vai nascer, velho? Onde é que você vai nascer, velho? É muito sem lógica. Nascer mesmo. Você tá dominando a bandeira, não tem nenhum inimigo perto da bandeira, você pega e nasce lá atrás. We are losing objective Charlie. We have taken objective Butter. Jetzt kontrollieren wir dieses Ziel. We have lost objective Duff. Move, cara. We have lost objective Edward. We have lost objective Charlie. Oh, Chapo. I don't know, Chapo. Ich werfe Granate. Ich werfe Granate, aufpassen. Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat!
We have lost objective Duff. We have lost objective apples. We have lost objective butter. We have taken objective Edward. Sem lógica, né, bicho? Sem lógica. We have taken objective Duff. We have lost objective Charlie. I'm not bad. We are losing objective Edward. We have taken objective butter. O cara apareceu, velho. Vou salvar ele.